Kraken, que é uma das maiores corretoras do mundo, anuncia lançamento da Inc. Eu acho que é assim que fala, né? INK. Sua segunda camada para o Ethereum. Mais uma corretueira que tem que falar em espanhol, né? Mais uma corretueira que está lançando sua segunda camada para o Ethereum. Então, o Coinbase lançou esse ano. A Binance já tinha sua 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 chain, a OKEx já tem sua chain, que mais? A BitGet eu acho que já tem sua chain, e agora a Inc, que vai ser a da Kraken, é a segunda camada aí é, para o Ethereum. Então, mais uma, né? Turma, eu não sei onde vai parar com tanta segunda camada, eu não sei se tem espaço hoje para tanta segunda camada, mas eu, eu como um, um cara que gosta da concorrência, eu acho maravilhoso. Vai que essa, essa segunda camada da Kraken é boa demais. E todo mundo vai usar, e vai ter uma baita liquidez e vai ser a segunda camada dominante. Legal. Como a Coinbase fez. Olha, olha a trajetória, né? Da Coinbase. Agora, resta saber: será que a Kraken vai ter sua moedinha de token de governança? Ou seja, será que vai ter dropzinho? Ou não? E eles vão utilizar, cara, eles estão indo no passinho do romano da Coinbase, porque olha só. Ela, a INC será construída utilizando optimismo OP stack. Ou seja, a construção da optimismo, né? A Coinbase também é OP stack. E estará aberto ao público em 2025. Com essa iniciativa, a Kraken se junta a outras grandes exchanges que lançaram suas próprias redes para aplicações descentralizadas, como a Coinbase, a Base, né? E a Binance com a BNB Smart Chain. Entre outras, né? O KX tem a X-Layer, a Bitget tem também, a KuCoin tem também, tem um monte aí, um monte, um monte, um monte, um monte, um monte, um monte, e vai ter cada vez mais. A Bybit lançou a Mantle, é ou não é, turma? A Bybit lançou a Mantle. A Mantle, que era a antiga BitDAO, é da Bybit. Só com um com nome é diferente, mas é da Bybit. O dia que o Ethereum aumentar a escabilidade como está nos planos, mata várias l 2 Vamos ver. Vamos ver. E aí pode ser que essas segundas camadas elas deixem de ser segundas camadas e sejam L1. Por que não? Parar de fazer checkpoint no Ethereum e ficar sozinho. Pode ser.